Equilíbrio foi a nota dominante, mas com ligeiro ascendente para o Madeira Sade, que aos 5 minutos vencia por 3-1. Alfredo Quintana deu uma ajuda e Miguel Martins fez o empate a 3. Bruno Moreira deu nova vantagem e Luís Carvalho manteve a baliza fechada quase 5 minutos. Só aos 10 é que Miguel Martins voltou a festejar e colocou o marcador em 5-4. O Madeira Sade ganhou de novo 2 golos de vantagem e depois de um período de dupla inferioridade para as duas equipas, o jogo voltou a ganhar corpo, mas mantiveram-se os insulares na frente. Nos últimos 4 minutos, os Dragões conseguiram empatar e até mesmo liberar o marcador, mas Fábio Magalhães mostrou o porquê de ser o melhor marcador do campeonato e selou o 13-12 com que se saiu para o intervalo. Na segunda metade, os Dragões ainda conseguiram empatar o jogo a 14, mas Luís Carvalho assumiu as despesas do jogo. Aos 10 minutos, o Madeira ganhava por 3 e foi muito difícil o Futebol Clube do Porto galgar terreno. Uma segunda metade mal conseguida e um adversário sem pressão acabaram por ajudar a pender a balança para o lado do Madeira Sade. 28-24 foi o resultado. Os Dragões mantêm-se líderes isolados do campeonato, agora com mais 2 pontos que o Sporting.